E vocês podem ver aí no vídeo da Rádio Mais FM a chegada da primeira urna. De onde é essa urna, amigo? Do Adahil Barreto. Como é que foi lá o processo eleitoral? Foi bom, tudo em paz. Tudo em paz? Tudo em paz. Beleza, chegando aí a primeira urna, vocês podem ver no site da Rádio Mais FM. Então vai começar oficialmente o processo de apuração dos votos aqui no fórum eleitoral. A equipe recebe aí a urna. Vocês podem observar. Chegada da primeira urna lá no colégio Adahil Barreto. O processo da chegada da urna, na abertura. Pelo site da Rádio Mais FM, você acompanha a chegada da primeira urna do colégio Adahil Barreto. E aí toda a equipe da mesa apuradora.